Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 32, dos versículos 1 ao 7. Feliz a pessoa cuja transgressão é perdoada e cujo pecado é coberto. Feliz a quem o Senhor não atribui maldade e em cujo espírito não há fraude. Mesmo guardando silêncio, meus anos se consumiam, também no meu gemer de manhã à tarde. Pois dia e noite sobre mim pesava a tua mão, minha seiva secava no calor do verão. Eu te confessei então o meu pecado, minha maldade não ocultei. Disse eu: confessarei ao Senhor minhas transgressões e tu perdoaste as minhas faltas. Portanto, a pessoa piedosa orará a ti, a tempo de poder encontrar-te. E no transbordar das águas, elas não atingirão. Tu és para mim um lugar secreto, da tribulação me preservas. Tu me cercas de alegres cantos de libertação. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na primeira carta aos Coríntios, capítulo 1, começando no versículo 1. Paulo, chamado a ser apóstolo de Cristo Jesus por vontade de Deus, e o irmão Sóstenes, à Igreja de Deus que está em Corinto, aos que foram santificados em Cristo Jesus, chamados a ser santos, e a todos os que, em qualquer lugar, invoquem o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhor deles e nosso. Graça e paz a vocês, da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Agradeço sempre a Deus por causa de vocês, pela graça de Deus que lhe foi dada em Cristo Jesus, no qual vocês se tornaram de fato ricos em tudo, em toda palavra e em todo conhecimento. O testemunho de Cristo tornou-se firme em vocês, a ponto de não lhes faltar nenhum dom. A vocês que esperam a revelação de nosso Senhor Jesus Cristo, é Ele também que conservará vocês firmes até o fim, para que não tenham do que ser acusados no dia do nosso Senhor Jesus Cristo. Fiel é Deus, pelo qual vocês foram chamados para a comunhão com seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso. Irmãos, eu lhes peço, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, vivam todos em harmonia, sem divisões entre vocês. Sejam unidos no mesmo modo de pensar e no mesmo propósito. Pois eu fiquei sabendo, meus irmãos, através de pessoas da casa de Cloé, que existem brigas entre vocês. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Hoje, oremos pelas pessoas que sofrem, pelas pessoas enfermas, pelas famílias enlutadas. Não nos esqueçamos de elevar a Deus também uma ação de graças por nossas vidas. Oremos. Na escuridão e na luz, nas dificuldades e na alegria, ajuda-nos, ó Deus, a confiar no Teu amor, buscar o Teu propósito e louvar Teu nome, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Carinhoso Deus de consolação, atende bondosamente, nós te suplicamos, a todas as pessoas feridas pela dor e sofrimento, para que, confiando em Ti, os seus pesares, compreendam o conforto de teu amor,
por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas, levadas à sua presença. Continua, nós te suplicamos, a assistir misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por estas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência. E assiste com tua bênção todas as que estão procurando diminuir suas dores, mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Oremos. Senhor Jesus Cristo, médico dos médicos, socorre estes teus servos e estas tuas servas que aqui nós colocamos diante de tua presença. Estas pessoas acometidas de enfermidade, Senhor. Estas pessoas acometidas por doenças físicas, mentais, emocionais, espirituais. Revela em seu coração a plenitude do teu amor, fortalece seu organismo e dá conforto a seu corpo, para que seja plenamente sarado, plenamente sarada. É o que te pedimos, em Cristo Jesus. Amém. Oremos por bênção de saúde. Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós, teus filhos e filhas, em teus compassivos cuidados. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos. E que as bênçãos de saúde, segundo tuas muitas e infinitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Oremos pelas famílias, pelas pessoas enlutadas. Pai de amor materno, a tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem com luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti. E de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos agora diante de ti. Fortalece, ó Deus, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Irmão e irmã, faça sua prece, sua oração pessoal. Mais uma vez, coloco diante da presença do Senhor os pedidos de oração no chat, na estreia do ofício, nos comentários, nos vídeos. Senhor, atende a nossa prece. Nós te pedimos, Senhor, misericordiosamente. Atende, Senhor, a nossa prece. Ajuda-nos, nos fortalece, nos dá discernimento. Faz com que possamos a cada dia estarmos cada dia mais fortalecidos na fé, em teu amor. Faça sua prece, sua oração, pessoal.
na esperança de que Deus Pai de amor materno acolheu nossas preces, nossas orações, nossas ações de graças, rezemos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. E confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transformes os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Tenhamos um abençoado final de noite. Que possamos dormir, descansar sobre a proteção do Altíssimo. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suave sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.